Fala aí, boa noite. Boa noite. Beleza, boa noite. Tá me escutando bem aí? Deu uma piorada agora à noite. Eu comprei um spray aqui, aí vamos ver se alivia. É a quântica dela. Dependendo da posição, quando respira até dói. Se o Calango começar a falar muito aí, eu vou sair do grupo. Debocha da minha cara, né? Não faz eu rir não, Calango. Não faz eu rir não, Calango. Calango, Calango. Eu vou ter que falar segurando os dentes. Pouco, senão. Aí o Adriano ainda pra mim. Puta que pariu. Não, fica calado. Não, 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 não. Cala a boca. Cadê o botão do mudo? Cadê o botão do mudo? Fala não. Nem merda aí. Não. Ele tá aí no grupo? Eu nem vi. Mas por quê? Nossa. Ô, Calango. Eu fiquei todo arrepiado aqui agora com essa notícia, cara. Acho que eu vou ficar uns 30 dias sem jogar GTA, mano. Não sei se ele me esquece, tá ligado? Nossa, Calango. Deixa eu falar uma coisa. Porra, mesmo. Eu não tenho inimigo, não. Ô, Calango. Caralho. Quando não tem o que, eu acho que quando não tem o que ele quer, aí ele sai. Ah, ele falou pra Nath isso. Olha que filha da puta! Vamos. O maluco veio me atropelar aqui, eu saindo do fliperama. Tomou três tirambaços no peito aqui agora. Eu não persegui ninguém não. Mete nada. Tô calado na minha.
veio atrás de mim, mano, pra morrer. O cara veio do... Nossa, velho, na hora que apertar o RPG aqui... Veio de carrinho em cima de mim, mano. Veio aqui encher meu saco, velho. Ah, meu pai, o cara veio aqui, mano. Maluco aqui na sessão. O cara tá de carrinho aqui.
muito básico. Pode ser que o processador bom seja de bom, mas as outras coisas que tem. Memória e memória RAM? É pequeno. 4 de RAM e 64 de RAM. 4 de RAM é boa, 64 também. Não. O meu é 2 de RAM. 4 de RAM, sei lá. Tem que olhar o meu aí. Hey man, what's poppin'? We gon' rob this asshole blind. Through to your garage. You need me to bring you a ride? Ignorant fuck! I'll bring it to you. Force Mutual, how can I be of service? Fucking shit! I'll do my best. Shit, man, that motherfucker got away!
Vocês estão fazendo o quê? Vocês estão fazendo mestre do crime e o Calango tá participando? É isso mesmo? Senhor. Senhor. É só pra descontrair. Hot bomb. Vem cá, e se vocês por acaso morrer, como é que vocês fazem? Hã? Agora posso fazer uma pergunta? Vocês já fecharam o jogo quantas vezes já? Mas quem tem que fechar é o host, não? Ou todo mundo tem que fechar? Arena War is back. Yes, I'm so excited. The very talented Violet Jordan sitting in the broadcast booth. Hello, everyone. I'm your host, Al Jarreau. Al, let's face it. Football is boring. Snore. Ratings are terrible. Bunch of people in tight pants getting brain damage. With Arena War, we have a real competition and permanent damage you can see right here, right now, in your face, not in 20 years. This is so much better. We have every kind of vehicular mayhem on display tonight. Brought to you by Dynasty 8 Real Estate. Nada, reminding you, this is the very best place for you to nada, invest your net worth. Porra nada. Oh, não, tô nada. Fechar o jogo, vamos fechar o jogo. Seconds away from starting Hot Bomb here on Arena War. If you got it, give it away before it blows up on you. And here we go. Não, tirei isso aí, tirei. Like, folks.
the problem now. And now eight are left. What? I'm going to go on contra. Adding to the excitement, the gun tower is agora? Online. Não, acho que tem uma crise aqui. Nice. Head on collision. Oi? Attack of the drones. Here they come. Oi? That was young people having a good time in the stands, texting, doing the social. That guy's taking a picture of his junkyard. Oh, the kids, they love it, you know? Spiritually, I'm a millennial. Pass in the final seconds. Push money. Oh, shit. Oh, and they couldn't get rid of it. Six players left. This is coming down to the wire. Caralho, eu peguei a bomba sem querer. Consegui safar a bomba também. Looks like the gun tower is fired up. No, that's not good. Muito mal, muito mal, muito mal.
Acho que tem que dar mais dinheiro esse bagaço, essa bagaça do time da tomada usada. É mais difícil também. Vou botar pelo menos 5 caras. Esse cara é uma figura. Ele morreu, ó. Here we are, Arena War. This place is, as they say, crunk. Crunk to the max on our sponsor Sprung Fuel. I'm Al Jerome with the very famous Jock Cranley. Well, thanks, Al. I wouldn't miss this for the world. A stadium packed with rabid lunatics full of liquor and opioids that you can sell t-shirts and hats to? This is modern entertainment at its finest. Oh, boy, are they excited. We're going to see some phenomenal matches here tonight. Guts, glory, or go home. This is Arena War. Looks like we're almost ready for this wrecking match. The crowd is excited, Al. They're ready to see destruction, and they're going to get it. Looks like the arena war wheel is getting to play.
no mesmo tempo da Jorge. Eu tava tirando na toma, mano. Não fala nada, vamos ver a bomba e depois você fala o canal. Deixa o cara que eu tenho que ficar no aí. Ele vai parar, calma aí. Desce não, desce não. Dá mais. Aí, tá bom. Do pão. A do posto que é a última, não é? Puta, mano. Aí,
Tá doidão, velho. Olha lá, gente. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ela, ó. Foi ela que meteu a mão aí, ó. Olha para nós, eu já tô indo já. Já tô indo. Gente, eu vou jogar uma partida de futebol e vou sair. Não, eu vou jogar uma partida e vou sair. Vai trabalhar, Adriano? Vamos lá, jogar uma partida e vou sair.